Olá, boa noite! Estamos de volta com Tricotando Lurex. Olá, eu sou a Lea Doni e ele é? Luffy Steffen. Chegamos ao nosso 10º programa, minha gente, Lurex número 10. Ei, viva nós! E agora, a gente, por falar nisso, a gente quer falar que, pra quem não sabia, o nosso programa agora está disponível também no blog TV Memória, que é um blog maravilhoso sobre TV. Nosso programa está lá toda semana, também pode ser visto lá. E tem, o TV Memória também tem uma fanpage no Facebook. Acessem. Bom, minha gente, hoje pra começar vamos falar dos casais. Você fez uma enquete dos casais, né? Melhor casal. Isso, por causa do Dia dos Namorados. Faz tempo já, né? Uhum. E na verdade não teve muitos votos, mas o que teve mais votos foi o pior casal, que teve o Aníbal e Áurea. Você também votou, eu né? Votei neles como pior. Os melhores teve um pouco de tudo. Teve gente que votou em Beto e Vera, teve gente que votou no... Que votaram? Carminha e Jofre. Carminha e Jofre ganharam votos de melhor casal. Engraçado, é um casal que já acabou, né? Uhum. Já separou. Quem mais? Teve também... Ninguém votou em Júlio e Cacá, né? Engraçado. Não, ninguém. Ninguém votou. Enfim, eu votaria em Yolanda e Hélio. Yolanda e Hélio. Mas eu não. Esse caso é que a Yolanda é muito má, né? Ela não merece. Ah, ela. Você gosta da Yolanda. Ela também ama. E também, as frutas também amam. E vale falar também da enquete dos colírios lá de trás que a gente fez. Do, quem ganhou foi o Lauro Corona, gente. Ganhou disparado. O Laurinho ganhou. E por falar no Laurinho, a gente falou também de algumas questões no outro, num programa, há dois programas atrás, da questão gay. Faltou, a gente falou do Osmar de Matos, que a gente perguntou, será que ele era gay na vida real? Eu descobri que não, ele era heterossexual. Inclusive ele namorou algumas atrizes na curta carreira dele, ele morreu em 80. Em 80. Ele morreu quando ele estava já gravando a novela As Três Marias, que era uma novela das seis. E ele era super novo quando morreu. Super novo, morreu com 22 anos. Ele morreu num acidente de carro antes da novela estrear. Quer dizer, quando a novela estreou, ele já tinha morrido. Ele já tinha gravado alguns capítulos. Então o personagem dele sumiu e pronto, porque ele tinha morrido, infelizmente. Osmar de Matos. Mas ele não era gay. Apesar desse visual dele, que é bem gay, né? Uhum. Visual. Inclusive ele fez um filme na mesma época, né? A Morte Transparente, que é um filme maravilhoso. Que também ele tá com um visual bem gay nesse filme, mas ele não era gay. Que mais? E a sexualidade do Lauro mesmo a gente vai falar depois. Vale falar que o Abel Carvalho, nosso fã também, comentou que o Renato Pedrosa já morreu. O Renato Pedrosa é o ator que faz o Everaldo. Ah, tá. Ele comentou os programas dos gays. Exatamente. O Renato Pedrosa morreu nos anos 90, segundo consta, ele foi uma das vítimas do HIV. E o Renato Pedrosa, ele se especializou em fazer papéis de mordomos gays, né? Ele fez no filme Os Bons Tempos Voltaram, Vamos Gozar Outra Vez, ele fez um mordomo bicha, bem Everaldo. E no filme As Histórias Que Nossas Babás Não Contavam, ele faz o papel do espelho da madrasta da Branca de Neve, que aparece dentro do espelho, bem bicha, tem um espelho bicha. Adoro! Aliás, falando nisso, a novela O Beijo do Vampiro, que tinha um espelho bicha, que era o Guilherme... Como é que chama aquele ator? Guilherme Piva, que fez o papel do espelho bicha no Beijo do Vampiro. Foi copiado desse filme, né? Porque o filme é bem mais antigo. Fica a dica. Assista o Canal Brasil, né? Assista o Canal Brasil. E hoje a nossa pauta, já falando, deixando um pouco a questão gay de nós, vamos falar dos homens, dos machos, da novela Dancing Days. Sugestão do nosso amigo Lea Doni. Ele, segundo ele, os homens da novela se dividem entre bananas e macho alfa. Quem são os macho alfa? Os macho alfa seriam Franklin e o Aníbal. Só? Só, o resto são todos sensíveis, aquela coisa, ai, não sei... Porque o Aníbal e o Franklin são pais de família, dominam as mulheres, deixam as mulheres para escanteio, pulam a cerca. Eles são macho alfa. E provedor também, provedor, né? Provedor. Então, o Benico não é provedor, né? Quem provê, a macho alfa da casa é a Carminha. Exato. Não, e o Benico, ele é aquele malandro que... Tipo o Macunaíma, é um anti-herói. Ah, bem falado, ele é um Macunaíma, é um anti-herói, ele é malandro, mas esperto. Ele é simpático. Ele é um malandro simpático. As pessoas gostam muito dele, aquela coisa, a Júlia teve presa, ele manda... Uma máscara. É muito bicha isso. Agora, não, é porque é uma coisa muito elegante. Pra ele, ela tá no navio, né? Passando férias. Uhum. Agora, fora isso, os outros machos são os bananas, né? O Kaká é um indeciso. O Beto é uma criança. O Raulzinho, dominado pela Inês, né? Ela fez gato-sapato dele, né? O Horácio é um banana. Que tá na mão da Yolanda. A Yolanda castrou ele total. O Birajara é um, mais que banana, é uma jaca. Ninguém... Né? O que é aquilo? Ninguém sabe o que é. Ninguém é viado, sabe. Não é? O é... Não, temos o Hélio, que é um garanhão. É. Mas o Hélio vive se queixando também. Outro dia ele tava se queixando com o Jofre, né? Não, ai, ele tava com dor de corno, a conversa solitário. Sim, eu até pensei em fazer um meme da Júlia, porque a Júlia, por si...
assim, ela tá com três machos em cima dela. Que por mais Cacá, o Elinho, o Birajara. E o Aníbal, que deu em cima dela várias vezes. Ah, é verdade. Quatro assim, homens querendo. E depois dizem que eu tô numa pior, né? A Júlia com quatro, assim, linda. Maravilhosa, né? E o... Mas então, e tem o... E o Jofre também, ele no começo da novela ele era meio malandro, meio alberico, agora ele tá numa fase deprê também. Levou um pé da Carminha, tá deprimido. Mas aquela cena que você falou é bem isso, os dois comentando... Da dor de corno. Depois que ele levou fora da Carminha, o Jofre. É. E o Hélio, aquela coisa... Ele é o garanhão, mas ele tá querendo alguma... Engraçado que ele quer quietar. Ele quer encontrar um grande amor. E ele vai encontrar, não vou falar quem é, você sabe quem é? Não. Não vou falar, senão vamos chamar de spoiler. Mas o Hélio vai encontrar um grande amor daqui a pouco na novela, uma personagem que vai fazer com que ele queira sossegar o facho. Não é a Yolanda, lógico, né? Porque a Yolanda já tá careca de... Tá cansado da Yolanda. Mas os homens na novela são isso. Na verdade, como a gente falou outro dia, o próprio Gilberto Braga já falou em várias entrevistas que nessa época... Ele estava começando a escrever novelas, ele não conseguia ainda escrever esse machão garanhão tipo Clark Gable. Ele só conseguia se espelhar nesses machos mais frágeis de Hollywood, como James Dean, Monty Montgomery Clift. A gente falou isso aqui, né? Uh-huh, sim. Por isso que esses personagens são sensíveis. Cacá... Inclusive na novela seguinte dele, Água Viva, que passou no Viva antes, o personagem principal, que é o Reginaldo Faria, que é o Nelson, também é uma espécie de Cacá. É um cara frágil, sensível, bobalhão, que até leva um golpe, né, perde todo o dinheiro e tal. Então o Marcos de Água Viva, que era o Fábio Júnior, também era um personagem sensível, dominado pela mãe, né? A mãe castradora lá enganava ele, fazia ele de gato sapato. Então o Gilberto Braga, ele escreve melhor os homens sensíveis. Não, mas se você pegar o... Enfim, vamos... Dá pra gente adaptar o que seria... Você acha que mudou de hoje pra o que era antes? Mudou. Hoje em dia é uma novela que teria... O que seria... Algum correspondente... Não, eu sei que não tem... Dancing Days hoje? Mas porque... O papel do homem na sociedade. Não, mudou. Porque o homem... Não, na verdade eu acho que naquela época, no Dancing Days, ele tá criticando o machismo, né? O Dancing Days tá evidentemente criticando o machismo e defendendo o feminismo. Porque ele mostra os homens que pulam a cerca, as mulheres são sofredoras, são esposas sofredoras. Uhum. As que são as amantes, como a Carminha, que é a outra na vida do Franklin, ela sofre porque ela é a outra... Então a mulher é sacaneada o tempo inteiro e o homem leva melhor. O homem que tem essa postura machista. O homem que é sensível, bobalhão, se ferra, como o Cacá também. Então quer dizer, o que ele está colocando ali? Ele está querendo acabar com o machismo. Né? Eu acho que o Dancing Days faz bem essa crítica. Sim, sim, sim. Ele critica o machismo tem que acabar. Se você me pergunta se hoje o machismo acabou, acho que infelizmente não. Pelo contrário, a gente está numa fase onde está voltando esse machismo com força total. Essa coisa dos machos alfa, dos sou espada, lembra dessa época? Sim, todo mundo, sou espada. E mesmo agora, que a gente vive um momento de supervalorização dos jogadores de futebol, que representa a coisa do macho, a gente está na Copa, né? A gente está vendo. O que é um jogador de futebol? São esses gladiadores modernos que são tratados como deuses. E o que eles são? Eles têm um comportamento extremamente machista. Total. Tem as mulheres que funcionam quase como geixas, como concubinas. Eles vão pra Europa, eles fazem o que o Raulzinho queria fazer com a Inês, né? Larga tudo e vem comigo porque eu vou pra Europa jogar futebol no Barcelona, sei lá. O Raulzinho é a mesma coisa, ele iria pra Amazônia e queria que a Inês largasse tudo. E... É a mesma coisa. Não, enfim, eu é... Você viu essa história recente do Kaká da vida real? O Kaká jogando futebol? Que quase separou da mulher e no fim voltou? Tanto. Por que ela voltou? Ah, deixa eu ficar quieto. O machismo continua, gente. A mulher continua. Inclusive, aquele diálogo que a gente já comentou da Vera Lúcia com a Carminha, que a Carminha fala pra Vera que o machismo existe, a Vera fala assim: não, Carminha, a mulher tá entrando numa boa. Lembra que ela fala? Uhum. Tá entrando uma ova. A Carminha até fala: tá entrando nada. E o pior é que não entrou, melhorou, depois voltou. Agora tá eu acho que a gente tá numa fase extremamente conservadora, onde as mulheres estão de novo. Você mesmo falou isso outro dia. As mulheres querem fazer cupcake pro marido e o marido quer a vida boa de homem sempre. Sim, elas pensaram. E agora, você viu que não é mais o metrosexual, já datou, agora é espornossexual. Eu não entendi direito. O que é o espornossexual? É o homem extremamente forte, macho, alfa, assim, pelo menos na aparência. Né? É um brucutu. Seria um brucutu. E daí? E ele faz esporte, ele... Mas é por isso que é esporte? Que vem da estética dos jogadores de esporte, dos jogadores de futebol. Mas por que é esporte? Tem alguma coisa de pornografia no meio? Porque são super... super másculos. Então super é esporte ou sexual? É, enfim, que vendem aquela aura de... porra, vem de testosterona. Agora? Vem de testosterona. Nossa, gente! E, enfim...
não é contra tudo aquilo que o heterossexual usava. Ah, é o creminho e tal. Ele usa o básico, mas foca no corpo. Gente, bem Disney, né? Vamos voltar na discoteca de dança que estava melhor. Então, os machos da novela é isso, né? O que, que você acha? Você acha não, que é eu acho assim que tem muito... Porque você pega... A Yolanda era uma mulher que trabalhava, ela era bem sucedida. A Yolanda seria... A gente já falou, já até falamos isso aqui, mas a Yolanda seria uma Cruella só porque ela é mulher. Não, é verdade, mas... O que seria de Aníbal sem Yolanda por trás? Por trás de todo homem existe uma grande mulher. Não, você tá falando de quem? Do Aníbal? Não? O Aníbal não. O Horácio. O Horácio. Ah, é. A Yolanda, claro que a Yolanda deu força pro Horácio no começo do casamento. Porque ele é um banana. Se ele não tivesse a Yolanda, ele jamais teria enricado, entendeu? Teria chegado numa discoteca. É, esse é o conceito da mulher como... Por isso que a mulher tem direito à metade quando casa, né? Porque ela ajudou o cara a conquistar aquilo, supostamente, né? Então, por isso que ela teria direito. É uma questão bem complicada essa, né? Mas eu particularmente vejo. A Yolanda, o Horácio seria um banana, teria um zero à esquerda se ele não tivesse... É que o horário é apaixonado... O Horácio é apaixonado pela Yolanda. Também. Então ele faz tudo o que ela quer, mas assim... Essa coisa da mulher é muito complexo isso. A gente tá entrando numa discussão pra 500 cervejas. Né? Cadê a cerveja? A produção, ainda estamos na Cuba Libre do casamento da Marisa, tá choca, tá quente, não aguento mais essa Cuba Libre. Mas eu acho que essa questão da novela, a grande questão é essa, ela discute o machismo e o feminismo. Por exemplo, já foi discutido tantas vezes, né, a questão da mulher, de trabalhar ou não trabalhar. Por exemplo, lembra de um diálogo do Cacá e da Inês na discoteca 17? Que ela tá falando de machismo, que ela é contra o machismo. Aí ele coloca a bebida pra ela e ela pega e faz assim. Aí você viu o que aconteceu agora, Inês? Ah. É lá onde? Ele é aqui na nossa mesa. Eu coloquei o uísque pra você e você, uma mulher, aceitou. Mas a própria Inês, você vê que engraçado? Quando o Raulzinho convidou ela pra ir pra Amazônia largar tudo, ela não quis. Aí quando o Cacá convidou pra ir pra Suécia, bem que ela quis, né? E com tudo pago e cursinho... Claro que a proposta dele foi melhor. O Raul pediu pra ela largar tudo. E o Cacá não, pediu pra ela estudar, ela vai estudar na Suécia, né? Mas enfim. A área dela, design industrial, enfim, na Suécia. Então é muita coisa. Mas vamos pro comercial e já voltamos. Pois é, minha gente, mas no meio de tantos machos de Dancing Days, a gente queria falar agora de um assunto trágico. Os mortos de Dancing Days. Coisa fatalista, né? Mas a gente tem que falar, porque a novela, como muita gente já percebeu, como é uma novela antiga de 36 anos atrás, tem muita gente já morreu no elenco, né? Mais da metade, pelo menos. Ó, só de olhar aqui esse elenco dessa revistinha do Omo, morreu o José Leogói, que faz Horácio, o Cláudio Correia Castro, que é o Franklin... Mário Lago, que faz Alberico, Lourdes Maier, que faz a Dona Esther, Yara Amaral, a Áurea, que morreu no desastre do naufrágio do Batomushi, coitada. Milton Moraes, que é o Jofre, já morreu. Gracinda Freire, Alzira, já morreu. Fregolente, que faz o Veiga no começo da novela, sabe aquele que o Alberico ia pedir dinheiro? Morreu. Sim. Quem mais? Osmar de Matos, que é o Ricardo, morreu. A Bibi, que é a atriz Mira Palheta, já morreu. Renato Pedrosa, que é o Everaldo, mordomo, morreu. Quem mais morreu? A Regina Viana, essa mesma. O elenco principal vai morrer todo. A Neide, que é a Regina Viana, a empregada do Franklin, eu não sei, ela morreu, gente? Eu já ouvi comentários que sim. Quem souber da Regina Viana, comente aqui, porque eu não sei se ela tá viva, a Regina Viana, a empregada do Franklin. Quem mais morreu? Tem mais gente que morreu. Paulette, que vai dançar no Dancing Days com a Júlia agora, o Desiproquete, morreu. É a famosa cena. O Dancing Days morreu muita gente já, porque a novela é muito antiga. E o Lauro Corona, né? O Laurinho Corona, que é o principal, que a gente vai falar no próximo programa que a gente vai dedicar pra ele. Mas essa coisa dos mortos é inevitável porque a novela é muito antiga, né? Houve um tempo que se falava muito na internet que a novela campeã de mortes, que a novela maldita, era Fera Radical. Porque tinha morrido um monte de gente. E é mais nova do que a novela Radical de 88. É que morreu muita gente jovem de Fera Radical. Nem foi tanta gente assim, foi algumas pessoas. Mas agora acho que Dancing Days é a campeã de mortos, né? Mas é porque faz muito tempo, quase 40 anos, né? Então tinha gente que já tinha 40 anos ali. Quer dizer, a pessoa ia ter agora 80. Tem gente, nem todo mundo chega a essa idade. A Pepita que a gente tava conversando agora... A Pepita tá viva, né? A Pepita tá viva. Ela apareceu em várias reportagens agora. Ela tem 62 anos. Na verdade, tem vários que estão vivos. Metade morreu, vamos dizer. E também tem uma coisa que muita gente sumiu do vídeo. Como a Pepita, que não tá no vídeo. A Sônia Braga tá afastada. A Jona Fon.
muita gente não tá em ação, né? Mas a Joana, a gente viu no... Além do Reviva, tem alguma outra coisa? Ela tá fazendo uma série no GNT, As Canalhas. Foi só um episódio. O Ivan Cândido, que é o Aníbal, tá afastado. Súria Berdichevski, Eduardo Tornaghi, Pepita. Tá viva a Súria? Tá viva, vivíssima. A Cleide Blota tá viva. Lídia Brondi, que se ausentou da profissão. Chica Xavier também. Quer dizer, do elenco principal de Dance Days, poucos estão na Globo fazendo coisas. É a Glória Pires, Antônio Fagundes, Reginaldo Faria e Ari Fontoura. Porque o resto, ou morreu, ou se saiu do vídeo, abandonou a profissão, ou tá fazendo mais teatro. Na verdade, a Súria Berdichevski, ela trabalha na Globo fazendo treinamento de atores jovens, né? Ela dirige atores jovens. Ela preparou vários desses atores do Malhação, a Súria que prepara. Não sei se ainda ela faz isso, mas tem uma época que ela fazia isso. Então, bacana, nem imaginava isso. E outros morreram, infelizmente, cedo, né? Lauro Corona e Osmar de Matos morreram muito jovens, né? Osmar de Matos, como a gente falou hoje, morreu logo depois de Dancing Days. E o Lauro morreu 10 anos depois de Dancing Days, né? 11 anos depois. E o Mário Lago morreu bem depois. O, né? Lauro fez várias vezes casalzinho com a Glória Pires, não? Ele fez casal com ela em... não, ele não fez tantas vezes, assim. Mas teve mais alguma outra novela? Teve Louco Amor, que ele fazia par romântico com ela. Mas ele não terminou com ela. E Direito de Amar, que é o grande par romântico. Aí ele fica com ela no final. Que é uma novela das 6 de época. Foi a penúltima novela dele. Mas ele fez também par com a Lídia Brondi de novo. Depois das 3 ele fez a novela Os Gigantes, que ele também era par dela. Eu lembro, enfim, não vou entrar nesse assunto agora pra gente... Vamos falar do Lauro no próximo programa. Quem foi do Lauro, aguarde o próximo, que vai ser especial só de Lauro Corona. Então, os mortos, infelizmente, as pessoas morrem, né, gente? De tanto jeito. Agora, quanto mais a novela que o Viva reprisar for antiga, certamente vai ter mais gente que morreu, né? Você pega esses box que a Globo lançou, Bem Amado e Irmãos Coragem, são mais antigas ainda. Tem várias pessoas que morreram, né? Imagina, inevitável, né? Porque a novela é muito antiga. Não, e aliás... Qual é a novela? Agora tá falando na enquete agora. Qual é a novela que vão reprisar no lugar de a História de Amor? Acho que é uma dessas antigas. No lugar de História de Amor tá rolando uma polêmica. Se vão reprisar Sonho Meu, ou Fera Radical, ou Transas e Caretas. No lugar da Próxima Vítima, como todo mundo sabe, vai ser A Viagem, né? Que já tem as anúncios. E no lugar de Dancing Days falaram que vai ser Pai Herói. Não sei se é Pai Herói. Que foi a novela que passou depois, no acidez mesmo, na época, na novela seguinte. Eu lembro que eu vi até alguma nota sobre isso. Saiu nota na internet já, mas não tá nada confirmado que vai ser Pai Herói. Enfim. Pai Herói depois de Dancing Days. É, a novela que, quando acabou Dancing Days na época, a novela que entrou no lugar foi Pai Herói. Uma novela da Jeanette Claire. Então, se entrar agora, ia fazer um ciclo, né? Porque ia reprisar logo depois na mesma ordem, né? Vale lembrar que em Pai Herói tem duas pessoas de Dancing Days do elenco, a Beatriz Segal e o Ivan Cândido. Eles participam de Pai Herói, fizeram duas novelas na sequência. O Ivan Cândido é o Aníbal, o pai da Inês. O macho alfa, que você classificou de macho alfa. Agora, tem uma coisa que eu não entendo nessa, voltando aos machos alfas, eu queria entender a cabeça desses homens machos alfas, sejam da ficção ou da vida real. Por exemplo, você viu aquela cena que ela pegou ele na saída do cinema? Vê. Com uma piriguete? Aí depois ele fica pedindo perdão. E por quê? Ele não gosta dela. Por que não separa logo? Porque... É por causa de comodismo? Também. Qual é o problema? E outra coisa, em público, a cena foi... Pegou... Na saída do cinema foi em público. Ela arrasou naquele texto. Ai, eu sou uma mulher, uma dona de casa, puritana, que fica em casa cuidando e enquanto você tá aqui me traindo. Assim, aquilo foi incrível pra ela. Mas por que ele não pede logo o divórcio? Ele quer casar porque é comodismo de ter a mulher em casa, fazendo tudo pra ele, é por isso? Lógico, tá. Por que não? Tá, eu acho assim, tá acostumado. Ah, tá. Eu vejo assim, pelo menos, tá acostumado com a mulher, tem filhos. Porque o Franklin pediu que o divórcio pra Celina, que ela não deu, né? Mas ele queria separar. Sim, então ele é diferente, ele queria separar, não aguento mais a Celina. E o Aníbal não. A Aura é um saco, ele não gosta dela, ele fica lá pendurado. É comodismo, né? Sim, e outra coisa, e engraçado que quem tem o dinheiro no caso do Franklin e da Celina é a Celina. Né? E no caso da Aníbal não, né? É ele que é o provedor, a Laura não tem nada, né? Ainda mais aquela família dela, se ela separa do... Bom, agora ela já nem mais vai... Enfim, é um assunto para 300 cervejas. Mas é isso, minha gente. Vamos ficando por aqui. Então, quer falar mais alguma coisa? Não? Ótimo, já vai. É isso, gente. Personagens... A grande verdade é que o Gilberto Braga, já naquela época e ainda hoje, ele escreve muito melhor personagens femininos. Ele é meio Almodóvar, né? É mais forte escrever um personagem feminino do que masculino, né? Os personagens femininos dele brilham muito mais. Ele também já falou isso em entrevistas, que pra ele é muito mais... Ele falou numa entrevista que eu vi outro dia na internet, uma entrevista da época de Dancing Days, onde ele dizia que... Ah, não, é nesse livro de Portugal aqui que ele falou isso, gente. Ó, só um minutinho, eu sei que tá acabando, mas eu tenho que falar. É o seguinte, aqui tem uma entrevista do Gilberto, da época, acho que de 79, logo depois de Dancing Days, e aí ele escreve, ó...
certamente eu conheço melhor as mulheres do que os homens. É uma limitação minha como escritor, como ser humano, que talvez eu consiga superar com o tempo. Não conseguiu, né? Porque as novelas dele continuam sendo mais fortes com as mulheres. Aí ele fala assim, quando eu tô cansado, ponho aquele mulherio pra falar e o texto sai bem mais depressa. Pra fazer uma cena legal entre o Kaká e o Franklin, demoro duas vezes mais do que uma cena duas vezes maior entre Carminha e Esther. É um problema de vivência. Quer dizer, ele mesmo reconhece que ele escreve melhor as personagens femininas. Enfim, é isso mesmo. Mas é maravilhoso, né? As personagens femininas, elas botam pra quebrar. Eu tô, né, adorando, enfim. Continua escrevendo, Gil. Mas a essa altura não vai escrever muito mais, né? Então, por isso, fiquei com descendência. Então, voltaremos na próxima semana homenageando o nosso querido Lauro Corona, que faz o papel de Beto em Dancing Days. Na próxima semana, falaremos só do Lauro, porque ele merece. Um beijo, então, e até a próxima. Beijo. Bye.